E hoje nós estamos aqui representando três idiomas: português, francês e inglês. I knew that the word. Mas no final eu vim a saber que a palavra profética. Which comes from God. Vem de Deus. Has power over everything in the world. Todas as coisas do mundo. And when we receive the prophetic word. Quando nós recebemos a palavra profética. The Lord started doing new things. Ele começou a fazer coisas novas. This we had never seen before. Coisa que nunca vimos antes. Pois não force, não somos pas capables, mas avec la parole, nous sommes capables parce que la parole est le tout pour nous. Deus não necessita da nossa capacidade. Amém. Mas a própria palavra faz a obra de Deus. In the beginning. There was the word. The word was God. Nothing was created. Without the word. Without the word.